Olha, hoje eu vou conversar aqui no Na Moral com a atriz e agora também diretora Letícia Sabatella. Bom, Letícia, tá estreando agora, tá saindo das frentes das câmeras, que lógico, você vai continuar com o teu trabalho de atriz, mas experimentando um pouquinho documentário sendo diretora. Como que é essa sensação e como surgiu essa vontade? Tudo bem? Seja bem-vinda aqui no Na Moral. Obrigada. Ah, então, assim, eu começou com uma paixão por uma tribo indígena dos Craô, né, que eu conheci, e de querer fazer algo por eles e participar de um movimento de recuperação que eles me chamaram para isso. E aí surgiu a ideia de fazer um documentário sobre a cultura, sobre a riqueza cultural e algo que pudesse realmente tocar as pessoas a ponto deles recuperarem um espaço e terem voz enquanto cidadãos. E eu sentia isso como atriz, que eles detinham uma cultura milenar que não era reconhecida o tanto quanto merecia ser reconhecida. Agora, você está falando, né, de algo tão nosso, os índios, ou seja, o nosso berço cultural. E hoje o mundo caminha cada vez para a modernidade, tecnologia, velocidade do dia a dia. Eu vejo que tem esse impacto da nossa cultura cada vez mais para um lado e a deles mantendo essa cultura. Com relação ao que você fala da nossa tecnologia avançando para um lado, eu sinto que cada vez, acho que a gente caminha para grandes avanços, né, tecnológicos, e a gente também caminha reconhecendo tecnologias antigas que podem dar conta da gente pensar um desenvolvimento sustentável num país onde a gente tem condições para isso no mundo. Então acho que a partir daí a gente percebe que a melhor tecnologia para o futuro é uma tecnologia como os Craô nos ensinam, que nos propõe um equilíbrio de duas metades, dois opostos, yin yang, wakme e katame, que eles falam sobre isso, né? Dos dois de princípios que a gente tem dentro da gente, que a gente tem que aprender a equilibrar na nossa relação com o outro, com o diferente, do homem com a mulher, do pai com o filho, da mãe, né? Do empregado com o seu patrão, uma relação de ser humano onde você percebe que na essência somos iguais. Além do documentário, eu queria perguntar um pouquinho sobre a cultura para você. Eu não posso deixar, eu sei que também que você conversou hoje, a gente viu. E Curitiba vive um momento muito rico, culturalmente, bonito mesmo. Tem muitas coisas legais na nossa cidade, muitos artistas saindo com projetos nacionais. Como que você vê isso e como que você sente hoje o estado, culturalmente falando, ou Curitiba? Bom, Curitiba realmente cada vez nos orgulha, assim, com grandes talentos que estão aparecendo, não que estão surgindo, mas aparecendo mais no Brasil. Mas meus primeiros ídolos são de Curitiba, né? E precursores a mim, assim, Enio Carvalho, sabe? Marcelo Marchioro, Lala Schneider, atrizes aqui como Rosane Staves, Erika Migon, a Campelli, Eliane Campelli. Acho que tem tanta gente, assim, que são ídolos e que são precursores e que sempre foram meus ídolos. Acho que o Festival de Curitiba foi muito importante para a cidade, né? Onde fomentou isso. Eu acho que a gente ainda precisa valorizar mais aqui dentro, com espaço, né? Acho que as pessoas ainda é uma luta para o artista curitibano estar, né, aqui em Curitiba. Eu ressinto um pouco de ter tido que sair, de ter tido que ir para o Rio de Janeiro e ficar longe da minha família, né? Era muito mais legal ampliar esse mercado de trabalho no cinema. Acho que tem essa fomentação de Curitiba. O Raul Cruz sempre falou assim: Curitiba é cinematográfica, ela é ópera, ela é teatro, ela é profundidade. Ela não é televisiva, talvez, de fato, assim como Rio de Janeiro, novela e tal, mas quem sabe. Mas acho que Curitiba tem essa profundidade de trabalhos de arte, de ter esse incrível. Eu acho que é muito bacana isso ser levado. Acho que se demanda isso. Eu sou Letícia Sabatella, minha dica de livro é um livro do meu grande amigo Rubem Alves. Ele é onde ele vai descrevendo e vai fazendo analogias sobre o que ele está passando na vida dele e referências que ele traz de Nietzsche. Ele fala de vários artistas, assim, onde ele vai citando. Eu estou no começo do livro, mas eu estou adorando, né, que está me fazendo pensar muitas coisas. Hegel também, ele vai pegando vários filósofos e artistas e vai fazendo uma analogia da vida humana, assim, do que é o trajeto e a descoberta da beleza ao mesmo tempo que a beleza é uma coisa que vai passando, né? E você vai descobrindo isso de uma forma cada vez mais profunda, essa beleza cada vez mais por dentro. E é muito legal. Rubem Alves é um grande mestre. Meu
Na moral, para mim, importante é a gente dançar e cantar e escutar toda a música que existe. We'll be right back.